Lá, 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 vamos cantar. Jesus nasceu pra nos salvar. Os anjinhos vão tocar. Todo mundo vai dançar. Maria e José, numa viagem sem fim, chegaram no estábulo. Foi lá que ele dormiu. O boi e o jumento fizeram mui, e Jesus sorriu, bem feliz ali. Lá, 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 vamos cantar. Jesus nasceu pra nos salvar. Os anjinhos vão tocar. Todo mundo vai dançar. Pastores viram anjos brilhando no céu e correram pra ver aquele bebê tão fiel. Os reis magos também vieram do deserto. Trouxeram ouro, incenso e um presente esperto. Olha a estrela brilhar. Vem comigo festejar. Lá, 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 vamos cantar. Jesus nasceu
no peito uma dor, com aquilo que vem. De um lado um sorriso, do outro traição. Ele abençoa e parte o pão e lava os pés daqueles fiéis. E mesmo o traidor recebe assim teu vinho e o pão, ao invés de rancor. Lavou nossos pés e enxugou com a dor. Naquele partir estava todo o meu ser, partido por mim e pelo meu viver. No vinho o amor, no sangue o perdão, em seu mergulhar a minha salvação. João 20 e me deparei com Maria Madalena chorando junto ao túmulo do rei. Ela levanta sua cabeça, enxugando suas lágrimas, seus olhos ela abriu. E aonde está o corpo do mestre? Ei! 2 anjos Maria viu, e eles lhe perguntaram: Maria, por que choras?
E ela respondeu: é que ali estava o corpo do meu menino Jesus, só que o corpo dele desapareceu. Desapareceu. O corpo dele não está mais lá. Então Maria, se voltar pra trás, creio eu, já disposta a ir embora, é quando Yeshua aparece e lhe pergunta: Maria, por que choras? Maria, por que me busca? Maria, faça-me um favor, não me procure entre os mortos, porque vivo eu estou. Vai lá e avisa aos seus irmãos, pra eles começarem, Maria, a sorrir. Fala pra eles que ainda não acabou. Diga que a morte eu venci. Então Maria, sem perder tempo, foi em direção aos discípulos. Ela correu e ao chegar lá ela disse assim: senta todo mundo aí, porque eu vou contar o que aconteceu. A terra estremeceu, o sepulcro se abriu e nada vencerá seu. Levanta a mão e diga: ó morte, onde estás? O rei ressuscitou, ele venceu pra sempre, pra sempre exaltado és. Vamos! Ressuscitou. Aleluia, Ele está vivo, Ele está vivo. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há temor. Mas eu pensei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Emanuel, o verbo reina eternidade, o pão da vida, eu sou o verdadeiro Deus, Ele é o Senhor, Ele é o Senhor. a rocha eterna, palavra viva é o bom pastor, Jeová Nissi, Jeová Deus Adonai, Kadosh é o Elion, Jeová Jireh, o Elohim, Deus El Shaddai, Yahvé Shammah, com toda a glória eu adorar. Vem comigo, coral, pra cima! Mas como um leão rugirá e todo olho o verá, em glória marchando ele vem, sobre as nuvens ele vem. O leão e o cordeiro, o mal foi vencido, o céu cantou, onde está a morte, a tua vitória? O cordeiro foi morto, mas o leão ressuscitou.